aumenta o volume aí, torcedor do Fluminense. Paulo Henrique Ganso contra George, autorizado o Ganso, correu lentamente, atenção, partiu, bateu, balançou! Gol! Do Tricolor! Paulo Henrique Ganso, com que categoria? Batendo no canto esquerdo, o goleirão acertou o canto, mas não conseguiu chegar. Bola na barriga da rede, como manda o figurino. Pega Ganso, aos 21 da segunda etapa, pra devolver o time de Guerreiros pro jogo. A luta continua, o Fluminense entra em campo, não desiste. Diminuiu o marcador da Copa do Brasil. O Fluminense vai em busca da virada ainda hoje no Maracanã. Paulo Henrique Ganso, confere, confere, George, não há mais nada a fazer. A tua rede balançou. E agora, a alegria do torcedor tricolor pra voltar pra parada, pra voltar pro jogo. Fluminense diminui, Vila Nova 2, Flusão 1.